Gilson Moraes estuda violão desde criança e atualmente, aos 18 anos, tem aprimorado o instrumento e participado de festivais de músicas pelo país. Ano passado, ele foi premiado no festival e concurso Smile de Violão, em Santa Catarina, e no concurso de violão Souza Lima, em São Paulo. Em junho deste ano, o músico vai participar do Guitar Foundation of America, na Califórnia, Estados Unidos. Para pagar as despesas com a viagem, ele está realizando uma campanha nas redes sociais. Aquela vaquinha virtual, né? O repórter Hermano Júnior está com Gilson no direto da redação. Não é isso, Hermano? Isso mesmo, ele está realizando essa campanha desde março para participar do Guitar Foundation of America. O que é esse evento? Então, o Guitar Foundation of America é uma convenção e competição internacional de violão clássico, onde reúne violonistas do mundo todo. Lá vai ter masterclasses, vai ter workshops, recitais, concertos, uma programação, uma semana de programação bem vasta, e tem uma competição que acontece todo ano, onde violonistas do mundo todo participam. Tem três categorias: os mais novos, ou idade intermediária, que é a que eu estou colocado, e os mais velhos. O que é que está faltando, que você precisa para você chegar a viajar para os Estados Unidos? Então, eu estou conseguindo as passagens, também a hospedagem, que será dentro da própria faculdade, onde vai ser realizado o evento, mas estou angariando os fundos para conseguir. Pode mostrar para a gente um pouco do que você pretende apresentar lá no festival? Isso. Vamos lá. Gilson, quem quiser colaborar, como é que faz? Tá aparecendo aí o número de duas contas aí no vídeo, mas também pode entrar em contato contigo no Facebook, como é? Isso, pode entrar em contato comigo no Facebook, no e-mail violãojm@gmail.com, e também desde já, marque na sua agenda, marque no seu calendário, dia 3 de junho, estarei fazendo um concerto no Teatro Municipal. Também para arrecadar fundos para essa viagem. Isso, também para arrecadar fundo para a viagem. Quem quiser entrar em contato contigo, tem algum telefone? Tem. 987-67-9317. Okay. Obrigado, boa sorte aí nessa campanha, na luta. E essas são as informações sobre essa campanha que Gilson está fazendo para ir até esse evento lá nos Estados Unidos. Saulo, Thaís. Obrigada pelas informações, Saulo. Então, vale a pena, né, participar, porque o Gilson, inclusive, a gente mostrou ele aqui já no quadro Vitrola, é um menino talentosíssimo, né? Talentosíssimo. Fora que vai estar representando a Paraíba, né? Pois é. Mundo afora.